Fala aí moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é um vídeo um pouco diferente. Hoje eu venho contar um pouco a minha trajetória nos meus estudos de guitarra. Quando eu comecei a estudar a guitarra, eu sentia várias dificuldades no decorrer dos meus estudos. Quando eu comecei a tocar, o material era muito escasso. E quando tinha algum material para estudar, eu ficava meio assim, pô, será que o cara tá querendo mais se mostrar tocando do que exatamente querer passar a informação? Era isso que eu sentia. Então, quando eu adquiri algum material na minha época, era bem isso que acontecia. Eu vi o cara tocando, falava, nossa, animal. Só que na hora de eu pegar os elementos, basicamente eu não sabia o que ele estava fazendo. Simplesmente ele passava uma frase e eu tirava essa frase com muita dificuldade. E depois eu não sabia onde aplicar, como foi construída essa frase, ou seja, eu me sentia totalmente perdido. Então, eu pensava, puxa, será que o cara quer mais se mostrar tocando do que realmente ensinar? Mas tudo bem. No decorrer do tempo, eu fui pesquisando muito, eu fui estudando cada vez mais a fundo o instrumento. E quanto eu mais estudava, mais a minha dificuldade e as minhas ideias ficavam mais atrapalhadas. Ou seja, quanto mais você sabe, você pensa assim, puxa, quanto mais sei, menos sei, né? Mais ou menos assim. Então, o que acontecia? Quando eu comecei a estudar as pentatônicas, eu estudei os 5 formatos da pentatônica menor com sétima. Na minha concepção, eu estudei as pentatônicas de forma errada. Apesar do shape estar correto, só que a maneira de como pensar no meu estudo, ele estava errado. Você fala assim, por que errado, Gustavo? Porque existem formas que o seu estudo se torne muito mais abrangente e muito mais eficaz na hora que você for utilizá-los realmente em uma improvisação. Veja só o que acontecia comigo. Eu chegava lá, estudava os 5 formatos de uma pentatônica, vamos supor a pentatônica de Lá menor com sétima, beleza. Eu estudava lá o shape 1, o shape 2, o shape 3, o shape 4 e o shape 5. Eu sabia esses shapes na sequência, como a grande maioria estuda. Beleza. Na hora de improvisar, como a minha improvisação soava? Eu estava lá improvisando no shape número 1. Para eu continuar a minha improvisação, eu não conseguia pular do shape 1 para o shape 4 ou do shape 1 para o shape 3. Eu teria que passar pelo shape 2, porque eu estudei naquela métrica. Ou seja, o meu improviso era muito quadrado. Então, aí está um erro já de como estudar. Porque não basta você decorar os 5 formatos da pentatônica. Você tem que decorar, mas só que de uma forma que se torne proveitosa no seu improviso, certo? Outra coisa que acontecia. Depois que eu fui estudando mais, eu comecei a decorar os modos gregos, certo? Jônio, dórico, frígio, lídio, mixolídio, óleo e locre. Pô, beleza. Eu já sabia os 5 formatos da pentatônica e os 7 modos gregos. Beleza. Também estudando, teoricamente, de uma forma errada. Porque eu estudava o jônio, depois o dórico, o frígio, ou seja, naquela sequência quadradinha. E quando eu ia improvisar, acontecia a mesma coisa. Estava lá no modo jônio. Eu não lembrava como que era o shape do modo mixolídio. Para eu lembrar esse shape, eu tinha que fazer o jônio, o dórico, o frígio, o lídio, daí, opa, agora eu sei onde que é o mixolídio, ou seja, na sequência. Beleza. E eu estudava cada vez mais para que isso não acontecesse no meu improviso. Beleza, daí eu comecei a estudar um pouco dos arpejos. Peguei alguns arpejos maiores e alguns arpejos menores. Beleza, eu falei, nossa, agora tô bem. Sei os 7 modos. Na verdade, eu pensava que eu sabia os modos gregos, porque não é só o shape. Eu pensei, não, eu sei todos, jônio, dórico. Na verdade, existe uma coisa chamada improvisação modal. Isso é uma outra coisa, é a característica de cada modo. E eu não sabia. Eu pensava que quando eu usava o modo frígio, eu já estava utilizando o frígio, mas não. Isso daí vem todo um estudo da improvisação modal. Mas beleza. Então tá, eu sabia os 5 formatos de pentatônica, sabia os 7 modos gregos e sabia alguns arpejos, maiores e menores. Beleza.
com aquela improvisação quadrada. Eu ali, no meu quarto, estudando, até que eu conseguia desenvolver alguma coisa. Porém, quando eu ia me apresentar ao vivo, o que que acontecia? Meu, batia aquele nervosismo e parecia que a única coisa que tinha na minha mente era aquela pentatônica menor. Não as cinco, só uma. Meu, eu ficava ali aquele solo, ia fazendo aquela improvisação, meu, eu ficava só na penta, porque eu não tinha segurança para passar para os outros modos. Certo? E se eu fosse passar, nossa, com certeza eu iria para o shape 2, o 3, o 4 e o 5. Se eu fosse fazer os modos, eu ia fazer o Júnior, depois o Dory, ou seja, naquela sequência quadrada. Porque eu estudei de uma forma não tão eficaz. E, conforme muitos pedidos, o pessoal falou assim, poxa, Gustavo, como que eu devo estudar? Como que eu devo montar as minhas frases? Isso daí é uma coisa muito legal. Porque pegar leaks prontos é interessante, é válido, sim, é muito válido. Tanto que eu tenho os dois métodos, Favorite Leaks 1 e 2. Mas apenas você copiar os leaks que eu faço não é o suficiente, pois você tem que criar a sua identidade tocando, criar as suas ideias. Por isso que o pessoal às vezes pergunta, ah, Gustavo, mas tem muito leak nesse método? Tem métodos que tem vários leaks, porque é muito bacana o leak também para você pegar a ideia. Mas você não pode se basear só em leaks. Você tem que saber o que está rolando, como você pode criar os seus leaks. Ou pegar um leak que você acha animal e você conseguir modificá-lo até trazer a sua personalidade, certo? Eu acabei desenvolvendo todos esses métodos que eu venho gravando para que isso fique de forma muito clara. E uma das coisas que é muito utilizada pelos guitarristas, que é a escala pentatônica. E eu criei um método com quatro pentatônicas, que seria a pentatônica menor 6, a pentatônica dominante, que é a pentatônica advinda do modo mixolídio, uma pentatônica que não é muito conhecida pela galera, que é a pentatônica meio diminuta. Ela não é muito convencional, porque às vezes nas músicas que você toca, não aparece um acorde meio diminuto. Mas aí que tá, ela pode ser utilizada para outras ideias, tipo numa intenção dórico ou num blues. Pô, então num blues eu posso usar uma pentatônica meio diminuta? Pode sim. Existem as outras pentatônicas também, a pentatônica lídio. É uma pentatônica muito interessante, tem uma sonoridade incrível. Ela vai te dar uma mecânica no braço muito legal e uma sonoridade muito interessante. Então eu criei esses quatro métodos. O método da pentatônica menor 6, o método da pentatônica maior com sétima menor, certo? A pentatônica meio diminuta e a pentatônica lídio. Cada método você vai aprender, estudar de uma forma totalmente diferente, para que não aconteça o que acontecia comigo. Na hora que você sobe no palco, você não vai ficar preso só naquele shape tradicional. Você vai conseguir explorar outros shapes. E principalmente caminhar no braço do instrumento de forma muito musical, certo? Sem ficar só aquele sobe e desce. Caso você não tenha interesse em adquirir as quatro, também na descrição do vídeo você encontra um link de compra individualizado de cada uma. Você viu que eu separei as pentatônicas menor 6, a maior 7, a pentatônica meio diminuta e a pentatônica lídio. São elas que compõem as intenções do campo harmônico maior. Você fala assim, ah, Gustavo, por que você não citou a pentatônica menor com sétima? Meu, porque a menor com sétima é uma pentatônica que já está bem familiarizada para muitas pessoas. Todo o material de raciocínio de como estudar, como desenvolver o seu fraseado neste combo, você pode trazer também tudo isso para a pentatônica menor com sétima. Quando você improvisa numa intenção modal, isso é muito legal, porque existe uma intenção dórico, existe uma intenção lídio. Quando você improvisa já numa intenção tonal, você acaba sacrificando os modos gregos, ou seja, os modos de intenções. Como eu mencionei, o dórico, o frígio, o lídio, o mixolídio e o lócrio. E essas pentatônicas que eu venho lhe mostrar são as pentatônicas que caracterizam uma improvisação modal. Ou seja, pentatônica menor 6 caracteriza o modo dórico. A pentatônica meio diminuta vai caracterizar o lócrio e também
outras ideias que você vai assistir esse material e vai ficar surpreso. A pentatônica lídio, ela caracteriza a intenção lídio. Nesse método eu mostro várias formas de como você estudar, para você pegar essas manhas e não passar as dificuldades que eu já passei. A pentatônica dominante, a pentatônica mixolídio, ela serve em várias situações. A mais tradicional é o blues, só que mostro também vários elementos de como estudar e não se perder. A duração deste combo com as quatro pentatônicas vai te dar mais ou menos 2 horas e 40 de material 100% corrido. Você tem também backing track de apoio e PDF. Então é isso aí. Se você está a fim de adquirir esse material, na descrição do vídeo você encontra todos os links. E é isso daí. Vamos aprender guitarra? Sem enrolação.